este livro é muito, muito bonito. Aliás, como são, em geral, estes livros da CTT, editados pelo CTT, que são não apenas, enfim, livros com edições limitadas. Quer dizer, quem não comprar agora, arrisca-se a não poder comprar, porque isto tem tiragens que são limitadas e depois não volta a ser, é um livro de colecionador, não volta a ser a mesma regra, não volta a ser realidade, não há segunda edição. Não perco a oportunidade de se virem estes livros, por exemplo, enfim, nos CTTs, os livros encontram-se lá. E há uma série de livros muito interessantes, acompanhados, aliás, por séries de selos. Mas os livros não são apenas para colecionadores. São livros, digamos, sobre os mais variados assuntos, que interessam ou podem interessar a todos. Esta é uma história da eletricidade em Portugal. Reparem na riqueza gráfica desta história, que eu estou aqui a fazer o percurso inverso, indo do mais moderno para o mais antigo, mas vai desde quase à atualidade até ao meio do século XIX, quando, digamos, a eletricidade, as instalações elétricas são feitas em Portugal. Curiosamente, começa com uma história aqui de ligar, quando se ligou pela primeira vez a luz em Coimbra. E isto foi no ano de, está aqui logo no início, de 1867. O século XIX viu uma grande transformação. Havia a noite, noite era de noite, dia era de dia. Com certeza a noite já não era bem escura, porque havia nas cidades pelo menos candeeiros de gás. Mas com os grandes progressos do eletromagnetismo, com o dínamo, com a possibilidade de conduzir eletricidade à distância e o facto de se poder, digamos, usar a eletricidade como lâmpadas, é o tempo, digamos, do Faraday, o tempo a seguir do Edison, do Tesla e de grandes autores, viu-se que havia ali, digamos, uma inovação que podia chegar rapidamente a todo lado porque era útil. A noite transformou-se em dia. E isto conta a história do que aconteceu em Portugal. As primeiras lâmpadas, onde é que se acendeu a luz em Portugal e como é que começou digamos, o espalhamento dessa luz, com aquela luz foi levada a todo lado, depois as várias fases do processo, que é científico, tecnológico, social, político, etc. O autor é João Figueira, que é um especialista, digamos, na economia da eletricidade, na história económica da eletricidade. A eletricidade hoje está por todo lado, não podemos viver sem ela, mas este livro ensina-nos, em português e inglês, é um livro bilingue, ensina-nos como é que a eletricidade apareceu. Não digo nos nossos avós, bisavós, mas nos nossos tetravós. Bem, eu lembro-me que até os nossos avós, os meus avós, na aldeia ainda não tinham, digamos, nem sempre tinham, ainda não tinham eletricidade. Portanto, a eletricidade não é tão antiga como isso, pelo menos em Portugal e em certos sítios do país não é tão antiga como isso. E este livro conta-nos esta história com ricas e belas ilustrações, e com um design que é, aliás, típico dos livros CTT. Um livro não só para colecionadores, mas todos aqueles que queiram conhecer a eletricidade em Portugal.